sede do Draco, como bem você está observando aqui, são várias viaturas da Força Estadual Integrada de Segurança Pública do Estado do Piauí. E olha só, nesse momento mais alvos estão chegando aqui na sede do Draco. Eles vão passar por esse portão, por essa entrada aqui que está fechada lá. Já dá para perceber ali a sirene da viatura da Polícia Civil do Draco chegando com alvo. Olha lá, só nesse momento, mostrando com exclusividade, momento em que a Polícia Civil, policiais do Draco, acabam de chegar aqui com quantos alvos? Deixa eu observar aqui. Delegado Laércio Evangelista chegando com sua equipe com um alvo. Um homem chegando aqui na parte de trás do veículo dessa viatura, chegando com um alvo. É, já dá para contabilizar 3 alvos que chegam aqui na sede do Draco, o Departamento de Repressão às Ações Criminosas Organizadas aqui do Estado do Piauí. Portanto, ali já está o delegado Eduardo Aquino, que chegou agora há pouco com 2 alvos. Agora desce um dos alvos, os dois que chegaram anteriormente, chegaram da região do Grande Seu. Chega nesse momento mais um alvo com a equipe do delegado Laércio Evangelista, que está ali chegando com, olha só, com um isopor. Não se sabe se drogas, armas, mas o que se sabe é que ele acaba de chegar com um dos alvos aqui na sede do Draco. Delegado, estamos ao vivo aqui, delegado. É, por gentileza, deixa eu ir até o senhor aqui, por gentileza. Esse é mais um alvo, terceiro alvo. Esse é de qual região, por gentileza? É, demos cumprimento ao mandado de busca lá na região da Santa Maria da Quadrapadip. Entramos lá na casa do indivíduo conhecido como Homem Fera. Esse é o Homem Fera? Homem Fera. Aí conseguimos lá uma pistola, 840, e quantidade de maconha de tráfico de entorpecente. Já tinha mandado de prisão contra ele? Ele já tem passagem por homicídio. Por homicídio? Por homicídio. Os outros dois alvos. A intenção é da retirada desses membros de facções criminosas? Os outros indivíduos estão chegando aí. Teve mais gente presa, está chegando aí. No total? Até o momento eu não tenho esses dados. Qual a intenção dessa operação de hoje? É, dar uma saturação lá na região da Santa Maria da Quadip, né? Uhum. Foram vários alvos lá na região, né? E a intenção é justamente prender indivíduos faccionados. Que estavam... Na hierarquia, esse é quem? É o Homem Fera, ele é faccionado, ele é do PCC. Ele é do PCC? É integrante do PCC. Chega a ser um dos líderes? Isso, dentro do líder lá da região, da Santa Maria da Quadip. Aí, olha, droga. Saturação na Santa Maria da Codipe, hein? A equipe do delegado Eduardo Aquino. Vamos tentar. Saturação na Santa Maria. Tá aí, portanto, Yeltsin, mais uma operação do Draco, Draco 01, Departamento de Apreensão de Ações Criminosas Organizadas, desde janeiro, atuando e atuando forte, hein? Delegado Eduardo, vamos tentar uma reunião, vamos tentar uma conversa com o delegado Eduardo Aquino. Para ele chegar até aqui. Corta o microfone aqui, o 50 ali.